My work here is finished.
you need. Thank you.
Caralho, bicho. Aí adivinha o que aconteceu? Your connection, you was interrupted. Caralho, tá foda aí. Então, quando começa, eu acho que é algum problema com o comunicador de adaptador wireless. Não tem explicação não. E eu não quero comprar uma ferramenta para poder fazer o cabo. E eu tô com preguiça de comprar, de medir o cabo pra comprar. Mais um adaptador Wi-Fi desse. Atende, o problema é que esse daqui é bichado, porque tem horas que ele dá uns spike aí de mais de um segundo. Tem que comprar um, porra. Já se marca aí o green. Aí tu comprou. Aí tu comprou. Não entendi porque cortou. Onde tu mora aí? É alugado ou tu comprou? É financiado. Ah, your connection has been interrupted. Então é teu, né? Ainda não, porque se eu não pagar a parcela, vai pra leilão. É, mas vai ser teu? Faz um serviço aí, pô. Mete o cabo aí nas paredes e bomba. Failure to enter game. This character is already in a game on the server. Please try again. Meu cacete. Eu achei cada adaga foda, bicho. Amarela. E é um que tinha Fire Damage, Lightning Damage e Poison Damage.
Não, fala tu. E aí? Não entendi porque a minha internet tá uma bosta. Tá no net? Oi, oi, oi. Tá me ajudando aí? Terminei. Ele tá valendo aqui no nosso. Tô abrindo aqui, ele tá atualizando na real. Ah, é o evento do Dragon. Tá baixando aqui. No upload rapidinho. 6 gigas, 7 gigas. Estudinho. Ei, passado não joga hoje. Eita, a internet é ruim, é? É uma bosta. Aí. É, meu. Fica aí achando que 5G vai dar vírus, pô. É, deixa eu baixar aí, né? Eu duvido quanto, que gambá e faca vai atrapalhar. Caraca, galera. Tu mora em Caruaru, né? Caruaru. Eu moro em Caruaru, mas a distância entre o roteador e o meu PC é via aérea, com interferências eletromagnéticas no ar. Mas por que tu não bota um de cabo? De um segundo ou mais. Porque não é simplesmente botar um cabo. É, eu vou botar um cabo aqui porque o computador é do lado. Não é assim. Se eu botar o computador do lado, não passa ninguém na sala. Nem pra sair, nem pra entrar. Não, o apartamento pera, não tem entendi. 40 metros quadrados. Não, mas por que tu não puxa o cabo de lá pra aí? Entendi. Porque se eu puxar, vai torar. Na verdade, eu tenho que medir, ver por onde vai passar, ou seja, vou ter que quebrar alguma coisa, alguma passagem para ele ficar dentro. Aí eu vou ter que comprar uma ferramenta para crimpar o cabo. Já comprar pronto, mas a solução aí eu, tem. Mas aí a solução tem. Eu vou ter que olhar no YouTube a ordem das cores. Que eu não me lembro menos, mais. Até agora eu só ouvi desculpinha. Aí a pior parte é quebrar. Quebrar o quê? Quebrar a parede. Tem furadeira não? Se a furadeira engolisse o pó, era bom. Mas depois que vai ter que limpar sou eu. Tem aspirador de pó no aí? Tem, mas a pessoa tem que pronto. Pegar ele dentro do negócio, tem que botar na pomada. Ah, meu amigo, você não quer fazer, pô, diga logo. Eu quero tá que seja preguiça. Feito, mano, eu não quero fazer. Tudo que tu descreveu aí foi coisa tão simples, mano. Eu fiz isso, eu tive que fazer isso aí. Porque a caixa da internet só sai na sala. E o computador tava no quarto. Aí teve que fazer um furo na parede pra passar o cabo. Aí o cabo só ficou que o varal, foi? Como é que ficou o varal aí? Não, pô. Lá foi mais simples porque era parede com parede, né? Onde eu precisava estar. Então, tipo, eu só passei pela parede. Então, de um lado tava a saída da energia, né? A saída da parede. E do outro, que era no quarto, já tava conectado no modem, tá ligado? Uhum. Pronto, foi. Tipo, mas sim, o cabo tava passando achei, pela parede. Achei, mas... achei. Cadê? Transmitei. A porra da faca.